Yes. Camera. Yes. Oh, oh, I'm gonna film my video. I did that. No, he's eating the six. Yeah, he's eating the six. Alright, guys, five. Okay, five. Four. Three. Agora a senhora pode apreciar a vista aí, vai. Surra! Vai de novo? Não! Ai, cara. Rapaz, é maluco. Como é que você me mandou um negócio desse? Oh, eu pensei que minha estômago ia explodir. A senhora foi com os olhos abertos ou fechados? Ô, medroso! Oi, meu estômago! Eu não sei nem como é que ficou a minha cara! Olha lá, dá tchauzinho agora ali, ó! Ai, meu dá Deus! Dá um tchauzinho agora ali, ó! Ai. Tá bem aí, minha mãe? Eu tô. Yeah, só faço de Bruno Mars, like $15.